Pode, Seu velho. colega falhou na missão. Olha lá, Tá aqui voltando em pra cima, baixo. na casinha. Indo pra minha marcação. Tem outro lá no fundo, ó, no muro. Placa nele já, no verde. Boa. Aqui. Sniper lá embaixo. Lá embaixo, onde? Na Van casa lá de no fundo. inimigo no ar. Oxi, mas isso aqui não veio pra mim, pai? Achei o sniper dele. Isso é mentira. Azul? Derrubei, Renan. Barbeado. Safado. Alexandre é fogo. Negócio de kill. Vamos levantar dinheiro. Vai. O cara tá aqui, velho. Tem outro ainda? Tem. Tem aqui embaixo. Marquei aí pra você. Tire não. Ah, Dê sorte que eu errei. Eu errei o tiro. Porque eu vi ele e ele não deu headshot. tá bom pra jogar com você. Jogar com o Dani. É, dele é bom De pra bosta. jogar. Dani.